Olá, amigos, aqui é o Luiz Felipe Chateaubriand. Nós estamos aqui para a videoaula número 110 do projeto Videoaulas do Chateau. O projeto Videoaulas do Chateau terá 300 videoaulas voltadas para a administração ou para a gestão, como vocês preferirem chamar. E nessas 300 videoaulas de administração ou gestão, estão compreendidas 15 disciplinas. Sendo que dessas 15 disciplinas, nós já lecionamos 3 das 15 disciplinas. Lecionamos princípios de gestão, lecionamos teorias das organizações e lecionamos fundamentos da economia. Agora estamos lecionando a 4ª das 15 disciplinas, que se chama gestão da cadeia de suprimentos. Portanto, esta videoaula é a videoaula número 20, de 30 videoaulas sobre gestão da cadeia de suprimentos. Bom, gente, o que eu quero conversar com vocês? Nós estamos conversando nas últimas videoaulas sobre tecnologias, né? E eu queria conversar com vocês sobre duas tecnologias, a TMS e a WMS, né? Então, primeira, WMS, é Warehouse Management System, ou Sistema de Gerenciamento de Depósitos. Essa tecnologia, gente, ela tem diversas funcionalidades, né? Mas uma funcionalidade principal dela seria o quê? Quando, digamos, uma matéria-prima, né, um material qualquer chega numa fábrica e ele entra no depósito dessa fábrica, no estoque de materiais, então, ele entra numa caixa, aquela caixa tem um leitor de código de barras, né? Ela tem um código de barras, melhor dizendo. Então, através do WMS, você faz o leitor de código de barras passar por ali. Então, automaticamente, você está dando entrada daquilo no estoque. A quantidade que ali tem, ela é acrescentada no estoque. E depois, quando aquilo for sair, ela passa, o código de barras passa de novo na leitora. Para quê? Para dar saída daquela quantidade do estoque. Vou dar um exemplo. Você está recebendo uma caixa de parafusos com 10 mil parafusos, né? Então, você tinha lá no estoque 60 mil parafusos. A leitora passou o código de barras, então, como ali tinha 10 mil parafusos, agora você já tem 70 mil parafusos no estoque. Né? Muito bem. Na hora de sair, imagina que você tinha 55 mil parafusos no estoque, ficou da saída, passou na leitora, agora para dar baixa, então agora você já tem 45 mil unidades do parafuso. Né? E com isso, a atividade de inventário, que antes era feita manualmente, ela é feita automaticamente. Então essa é a principal funcionalidade do Warehouse Management System, ou WMS. Já o TMS, né, o Transportation Management System, ou Sistema de Gerenciamento de Transporte, ele tem outras funcionalidades ligadas não a depósito, mas ligadas a transporte. Por exemplo, o sistema que nós conhecemos aí como GPS, né, que é o acompanhamento via satélite de distribuição do caminho de um caminhão que está distribuindo produtos, né? Então ele faz parte de um sistema TMS, você vai acompanhando por satélite o caminho que o caminhão está fazendo, que o veículo de transporte está fazendo. Ou então a questão da roteirização, né? Ou seja, você tem um caminhão lá e você tem que entregar em diversos locais, né? Tem mercadorias naquele caminhão para serem entregues em diversos locais. Você tem que decidir aonde entrega primeiro, aonde entrega em segundo lugar, em terceiro lugar, em quarto lugar e assim por diante. Tem que criar um roteiro de entregas, né? Você coloca os locais, as mercadorias e os locais onde serão entregues e o sistema TMS monta para você a ordem de entrega. Ele monta um roteiro de entregas para vocês. Para você. Por que que isso é importante? Se você tem bons roteiros de entregas, ao longo do tempo você economiza combustível e você tem uma melhor manutenção de veículos. Isso vai propiciar para você menores gastos, né? E isso levando em consideração também quais são os clientes preferenciais. O TMS tem essa inteligência. Então,
Você tem dois sistemas aí, o WMS que propicia melhor gerenciamento dos depósitos e o TMS que propicia melhor gerenciamento dos transportes. Bom, gente, é isso que eu tinha que conversar com vocês hoje. Eu agradeço pela atenção. Se você gostou, dá o seu like aí, curte, por favor, compartilha para mim. Se você quiser receber as aulas em tempo real, se inscreve aí no canal, eu agradeço. E se você quiser ter acesso a 109 aulas anteriores ou a outros assuntos que eu discuto cultura, eu discuto futebol, e discuto diversos aspectos ligados à sociedade, aqui no próprio canal você tem acesso a isso, ou então no meu blog, o blog do Chateau. Muito obrigado pela atenção.